Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu trago uma sugestão de maquiagem para o ano novo, uma sugestão bem glamurosa, bem trabalhada, com bastante coisa bonita. Eu espero que vocês gostem. Então, vamos começar! Dessa vez, como primer de sombras, eu usei um corretivo para vocês verem que dá certo do mesmo jeito. É só usar um corretivo que seja mais grossinho, aplicar na pálpebra e pronto. Comecei com uma sombra marrom, essa da Vult é um marrom bem fechado. Eu adoro essa sombra, ela é bem bonita. E eu vou trabalhar só no cantinho externo com esse pincelzinho de esfumar. Eu começo no meu côncavo, eu vou deixar bem concentrado esse marrom no côncavo pra deixar bem fundo. E vou fazer esse cantinho externo bem concentrado, vou deixar ele bem escuro. E vou esfumando as bordinhas pra não ficar nada marcado. Agora eu venho com uma sombra marrom café com leite bem clarinha, só pra fazer a transição do marrom escuro pra minha pele e não ficar nada marcado. Se você não tiver uma sombra assim, é só esfumar bem o marrom escuro que também dá certo. A nossa maquiagem hoje é cobre, então eu vou usar como base da sombra cobre essa sombrinha cremosa da Eudora, que veio naquele quartetinho Metalix. Ela é linda, maravilhosa, mas ela é bem suave, então eu gosto de aplicar ela por baixo de uma sombra em pó. E a sombra que eu vou usar é desse quartetinho da Rimmel London, nesse tom de cobre mais alaranjado, que eu acho super bonito. E eu vou aplicando com um pincel fofinho. Ela é bem pigmentada essa sombra, mas com a sombra cremosa por baixo fica muito mais pigmentada. E aí eu vou fazendo essa transição da sombra marrom com a sombra cobre, pra não ficar nada marcado. Faz aí do seu jeito, desde que não fique marcado, tá bom? Você pode voltar com um pouco mais de marrom se você precisar, pra escurecer um pouco mais. E eu volto sempre e esfumo as bordinhas pra não deixar nada marcado, sempre bem esfumadinho. Venho com uma sombra clarinha, essa é quase branca, mas é um bege super claro, pra fazer a iluminação abaixo da sobrancelha. E pra fazer um delineado, eu usei a caneta delineadora da Vult, eu fiz fora da câmera. Nariz vermelho de sempre, a pessoa que espirra. E eu vou mostrar pra vocês a base da Vult. Gente, eu comprei essa semana e eu amei. Então eu apliquei ela dessa vez. Eu resolvi gravar um pedacinho de eu aplicando pra vocês poderem ver até mais ou menos como uma primeira impressão. E nossa, gente, a cobertura dela é maravilhosa e ela fica super sequinha. Amei. Eu apliquei uma camada bem fina e fui espalhando no rosto inteiro. E depois eu vim com mais um pouquinho de base e apliquei só nos pontos que eu achei que tava precisando, que é mais o centro do rosto. E espalhei com o meu pincelzinho flat top da Sigma. Volto na sombra marrom pra fazer abaixo dos meus cílios inferiores. Eu faço bem sombreado, não coloco muita sombra. E venho de novo naquele cobre pra fazer o comecinho dos cílios inferiores, pra seguir o mesmo padrão que tá em cima. Glitter de novo, gente. Fim de ano é pra usar glitter. Se você vai se arrumar, taca glitter nesse olho que fica lindo. Eu passei só na linha dos cílios inferiores e fiz como se fosse um segundo delineado acompanhando de cima. Acho que fica super bonito. Máscara nos cílios de baixo, já tinha aplicado em cima e colocado os cílios postiços também. E lápis preto na linha d'água superior e inferior. Continuando fazendo a pele, eu usei esse bronzer da Eudora, que é um bronzer novo deles, 4 em 1. É maravilhoso. Eu usei as duas cores de baixo misturadas, as mais escuras, e fiz um contorno barra bronzer, aplicando nas bochechas, na testa, um pouquinho no pescoço. E é legal vir com o pincel fofinho depois pra esfumar, pra não ficar nada marcado. O iluminador que eu usei é um iluminador douradinho da Benefit. Ele é lindo, então achei que combinou com esses tons mais quentes que eu tô usando tanto no rosto quanto nos olhos. E apliquei nos principais pontos de iluminação que eu gosto. Ele fica lindo. E eu dei duas opções de batom pra essa maquiagem pra vocês. Um nude caramelo e um vermelho. O nude é o Cleópatra, da coleção Queens da T-Blogs, batom líquido. Ele é um nude caramelo, meio doce de leite, eu não sei, gente, mas ele é muito lindo. Ele fica bem sequinho. Tem resenha desses batons no blog e ficou assim. Eu acho que eu gostei mais com esse batom, gente. E o vermelho que eu escolhi é o Pecado, da Dylos, que eu comprei essa semana. E eu amei a fórmula, amei a cor. Ele cobre super bem, não mancha. Eu achei maravilhosa essa cor, achei que ficou super bonita com essa maquiagem. Então você pode escolher um batom escuro ou um batom mais suave, que as duas formas vai ficar bem bonito.
Então essa é a primeira opção de maquiagem para o ano novo para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o meu joinha, se inscrever no canal e a gente se vê então no próximo vídeo. Um beijo, tchau!